uma enzima que não sai isso. É. Isso não é. Pois não, mas boas não. É, é. Pois não, oh, já. Isso é crazy. The light. What is the people? It's não, mas é. The people need light, son. Acha? Me cuida da enzima com que ela vai fazer uma frente a queixo. Tá mal, irmão. Yeah.